E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? O vídeo de hoje é mais um vlog de leitura e a gente vai começar a ler Ruína e Ascensão, que é o terceiro livro da série Sombra e Ossos, que é o Grishaverso, né? Esse é o último livro da trilogia que fala sobre a Lina, o Darkling, o Nicolai e tudo mais. Então, eu tô mega ansiosa pra ler, porque eu já li os dois primeiros, já tem vlog de leitura aqui, inclusive, e vídeos comentando sobre os livros com spoilers, então vou deixar no card aqui em cima pra vocês. E hoje a gente vai começar a ler Ruína e Ascensão, então nesse vídeo vocês vão ver todas as minhas reações lendo esse livro. E é isso, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, que me ajuda muito, vocês não têm noção. Compartilhar esse vídeo com um amigo, manda no WhatsApp pra família, manda pros amigos, manda pra todo mundo, principalmente pra aquelas pessoas que querem ler o livro, que precisam ler o livro, que vocês acham que precisam. Então, é isso, gente. Se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. Eu converso muito com vocês lá pelo Instagram, pela DM. E bora pro vlog de leitura. Gente, eu já tô com uma raiva desse aparato, que não é de hoje, antes. Em Sol e Tormenta, eu não sabia que rumo ele tava tomando, sabe? Eu não sabia que apito ele tocava. Agora, eu tô vendo que realmente ele tá onde convém. E agora, como ele tá com a Lina, ele tá, tipo, oprimindo muito ela. E tá meio que uma ditadura ali. Eu quero só ver como é que ela vai sair dali, gente. Eu queria que o começo do livro de Sol e Tormenta fosse igual esse, rápido. Quer dizer, que esse livro fosse igual Sol e Tormenta, rápido. Tudo acontecesse rápido, porque eu não aguento mais. Gente, eu tô no primeiro capítulo, não aguento mais lá dentro daquele lugar. Daquela catedral branca lá no subsolo, pelo amor de Deus, saia daí, Lina. Gente, essa parte foi muito boa. Ai, deixa eu ver se não tá pegando aqui. Essa parte foi. Eita, olha. Essa parte foi muito boa. Foi tudo que a gente queria. Nossa, foi muito rápido agora, sério. Foi o segundo capítulo. Eu sabia que tava acontecendo alguma coisa, algum burburinho assim. Aí, de repente, ela tava lá na caldeira com a Gênia. As duas se arrumando e tudo mais. A Jenny ajudando ela com o rosto. E aí começa um motim, não sei o quê. Aí a Alina fica com muita raiva do aparato, porque ele, né, fica oprimindo ela, fica falando, ai, você ameaçando ela, que é pior, né? E aí ela conseguiu evocar o poder dela. E eu falei pra vocês que ela ia conseguir. Eu falei desde o começo que ela ia voltar com poder. Poder nenhum, tava esquecido. Então, e agora ela conseguiu manter a força novamente para poder acabar com essa palhaçada toda da Parhat. Porque, tipo, é muito ruim. Não é ruim, é muito, tipo, sem sentido isso. Ela não falou um negócio que eu, tipo, queria que ela tivesse falado. Que é, tipo assim, ela é a santa, sabe? Por que que eles estão seguindo as ordens do Parhat, sendo que ela é a santa? Tipo, ela queria ir pra superfície, mas eles iam obedecer o aparato e não ela. Tipo, não fazia sentido, sabe? Se ela é a santa. Mas, tipo, deu tudo certo no final e agora ela quer passar uma impressão de aliança para as pessoas lá da catedral, justamente pra parecer que eles, tipo, estão juntos aí na estrada e tal, que eles vão lutar juntos. Mas a realidade é que ela, se ela pudesse, ela matava o aparato, né? Eu também. Se eu pudesse, já, tipo, já tinha cortado a cabeça dele faz tempo. Mas é isso, o aparato me irrita muito. Nesse livro ele tá me irritando mais ainda. Nos outros era tipo só um medo, assim, sabe? E no Sol e Tormenta era tipo um, meu Deus, o que esse cara tá fazendo? Mas nesse daqui ele me irritou bastante nesse começo. Pai amado, eu queria só dar um murrão na cara dele. Tipo assim, ai, cara, olha, sinceramente, deu por hoje pra mim. Mas vamos ver o que vai acontecer agora, que se Deus quiser ela vai pra superfície, daí ela vai procurar o pássaro de fogo, que é a capa desse livro aqui. Olha que linda. É linda, né, gente? É da planeta. Gente, eles já começaram a falar aqui sobre uma conexão mais forte entre a Lina e o Darkling, né? Ela visitou ele agora, igual ele fazia no Sol e Tormenta, ia no palácio. E aí ela achou que ela tava ficando louca e tudo mais. Só que a Lina tá bem mais forte agora. E tá, enfim, sem medo da ligação que ela tem com ele. E cara, eu fico muito brava com isso, porque
eu peguei um baita spoiler desse livro, assim. Que agora eu tô entendendo um pouco melhor a conexão deles. Bom, vou ver se é isso mesmo, né? Mas eu... Gente, ó, eu vou pedir encarecidamente. Quando vocês tiverem, assim, um spoiler, coloca nos grupos, spoiler de não sei o quê. Coloca nos grupos, sempre spoiler antes, quando você for fazer um vídeo, coloca spoiler antes. Porque é muito chato você não estar procurando sobre o livro e pegar um spoiler. Eu tô participando de dois grupos de Acotar, só que tem um grupo que ele é mais ativo do que o outro. E aí uma menina, assim, eu nem sei quem que é, porque tem muita gente nesses grupos, tem tipo 10 mil pessoas, assim, pra mais. E aí uma menina postou, assim, que ficou chocada, que ficou sabendo que em Sombra e Ossos também tem um laço de parceria. Que não era só em Acotar, nos livros da Sarah J. Maas, que tinha isso. E tipo assim, eu não sei se ela já leu o livro ou não pra falar isso. Mas é um spoiler, sabe? Tipo, em Sombra e Ossos, de Sol e Tormenta, isso não apareceu. Não apareceu nada sobre o laço de parceria. Então acredito eu que vai aparecer em Ruína e Ascensão. E acredito eu que vai ser um laço de parceria entre a Lina e o Darkling. Porque justamente ela postou uma foto da Lina e do Darkling. Então, sabe, estraga a experiência do outro. O outro nem tava procurando por spoiler, sabe? Eu fico muito brava com isso. Tipo, tem coisas que eu não consigo controlar. Por exemplo, quando eu vou no feed, lá no Explorar do Instagram, e aí aparece diversas artes, tipo, diálogos, assim, entre os personagens. Várias vezes eu peguei vários spoilers de Acospe por causa disso. Eu não queria saber disso, sabe? Eu não queria saber do laço de parceria. Não tô criticando a menina nem nada, nem sei quem foi, na verdade. Mas é que eu fiquei muito chateada, porque eu não curto, assim, tipo, enquanto eu tô lendo um livro, estragar a experiência, sabe, do outro. E foi só um desabafo mesmo, porque agora, justamente nessa parte, ficou muito claro que eles têm uma conexão muito maior do que a própria conexão do chifre, né, do cervo de Morozov. Então, provavelmente vai ser esse laço de parceria, né, que eu vou descobrir mais pra frente. Mas eu fiquei bem chateada, real, assim, eu não sei como... Eu sei que é uma coisa, tipo, meio que incontrolável, que não tem como a gente falar assim, pessoas, está proibido, não sei o quê, porque as pessoas são livres. Mas é só pra mostrar um pouco de conscientização com o outro, sabe? Pode ser que a pessoa nem esteja procurando o spoiler e pegue o spoiler, assim, porque ninguém avisou. Mas é isso, foi só um desabafo mesmo, porque eu fiquei bem chateada de saber sobre parceria antes mesmo de ler o livro. Gente, finalmente nesse livro, o Mali, quer dizer, a Lina meio que tomou consciência do poder dela, tipo, meio que tomou consciência de onde ela está, né, qual é o lugar dela, e agora parece que ela tá, tipo, nesse começo, pelo menos, né, sendo a... Ela tá tendo o poder que ela deve ter em relações humanas, na hora da fala, na hora da conversa. E aí o Mali também falou um negócio que, graças a Deus, a Lina concordou, e realmente é o que eu tenho falado há muito tempo, que é que existem coisas muito maiores no destino da Lina do que o Mali, e que eles precisam se desvencilhar um do outro pra, enfim, cada um poder seguir o seu rumo, sabe? A Lina, principalmente, né? Concluía o destino dela. Então, eu tô bem feliz com isso. E eu tô bem na parte que eles foram atingidos no túnel, que eles estão fugindo. Fugindo não, eles estão fugindo. Estão tentando chegar na superfície. E eu só espero que o Darkling não apareça, porque eu tô cansada de coisa ruim acontecendo nesse livro. Eu queria que coisas boas acontecessem. Acontece coisa ruim o livro inteiro. E aí só no final que acontece alguma coisa boa. Eu queria que acontecesse uma coisa boa no meio do livro também, pra gente se surpreender. Mas é isso. Tô gostando até agora. Eu tô mais, assim, dentro do livro, sabe? E temos o Nikolai na jogada. Ai, gente, sério. O Nikolai... É que só lendo pra saber. Assim, se você não leu o livro, leia. Leia porque o Nikolai, ele dá vida pro livro. Ele faz a gente falar assim, putz, que livro bom. Tipo, eles estavam presos, né? Eles foram capturados
por uns, tipo, contrabandistas, assim, quando eles chegaram na parte de cima, né? Na superfície. Bem quando eles estavam conversando, eles tinham capturado todo mundo e eles estavam conversando, tipo, ah, o que, que a gente vai fazer com eles? Eles queriam dar pro Darkling, né? E fazer o que eles queriam. Ou, tipo, leiloar eles pelo preço. Eles queriam a grana, né? Aí, do nada, tipo, alguém fala assim, ah, por que, que a gente não oferece ela como um refém pro Nikolai Lantsov, né? Aí eles começaram a falar, não, porque ele já morreu, ou se ele tá vivo, ele devia estar num lugar quente com uma mulher gostosa, não sei o quê. E aí, tipo, do nada começou a falar, alguém da multidão falou, tipo, não, ele tá vivo. Aí o cara falou, não faz diferença pra mim, não sei o quê. Uma das mulheres falou assim, ah, ele não é tão feio quando eu vi ele em Usalta. Aí essa outra voz falou, ah, até que ele não é tão feio. Ele é odiosamente bonito. Aí a gente já começa. Nikolai tá aí. Daí o cara, ué, mas quem que tá falando isso? Daí o cara falou, bravo na batalha, esperto como uma raposa. Um excelente dançarino. Ah, e um atirador melhor ainda. E aí, tipo, o caos irrompeu lá naquele lugar. Então, obviamente, o Nikolai chegou com toda a trupe dele. Não sei quem é a trupe dele, mas alguém chegou lá. O caos irrompeu e graças a Deus ele salvou a Lina. Já sabia que isso ia acontecer. Eu achei que ele ia aparecer, tipo, salvar eles de algum lugar. Eu achei. Não sei como, mas eu achei que eles iam salvar. Porque eu achei que ele não ia chegar do nada, senão ele ia assustar muito eles. Cara, mas foi sensacional, sabe? O Nikolai, ele tem um quê que você fica assim, meu Deus. O que é possível pra ter um Nikolai na vida? Existe um Nikolai nesse mundo? É a mesma coisa que o Rising. Existe um Rising nesse mundo? Existe um Cassian nesse mundo? Não existe. Então a gente fica aqui com os livros, né? A gente fica aqui com o que tem. Esse lugar novo que o Nikolai criou é tão surpreendente que eu fico com muita dificuldade de montar na minha cabeça, sabe? Como é que é. É dentro de uma montanha super enorme, tem coisa só boa e ele é rico. Mas, tipo, ele é muito rico porque ele contrabandeia. Então, tipo, faz sentido ele ser muito rico. E aí a Lina tá conversando com a Bagre agora. E, cara, cada palavra que o Nikolai fala, eu só penso, gente, o meu coração é seu. Leva, faz o que você quiser. Ele parece que ele fala tudo no momento certo. Ele é engraçado, ele é divertido, sarcástico. E agora, o Mali meio que tá evitando a Lina, né? Mas parece que isso não tá tão forte. Esse sentimento de tristeza na Lina não é tão forte, sabe? É tipo meio que apaziguado. Então, tem mais espaço pra ela gostar do Nikolai. E isso me deixa muito feliz, porque eu quero muito que eles fiquem juntos. Mas acima de tudo, né, ela tomou mais uma posição de soberana. Então agora eu acho que ela tá meio que pronta pra ser uma rainha, sabe? Pronta pra governar a Ravka junto com o Nikolai. Espero que eles fiquem juntos. Se não ficar também, o Nikolai só vai poder ficar comigo. Ela tá conversando com a Bagre agora. E eu tô vendo uma Lina, assim, muito diferente. Eu tô muito feliz com isso, porque realmente nos dois primeiros livros foi, assim, difícil, sabe? Bem difícil. Mas agora ela tá bem melhor. Eu tô gostando mais dela, sabe? Por que eu liguei a câmera se eu tô comendo? Eu não suporto esse rei e essa rainha. Já não suportava desde o começo. Os dois e o Vasily são ridículos. Eles são, tipo, personificação da nobreza arrogante. E, aliás, quando agora nessa briga, né, toda com a Gênia e com o rei, porque ele era ridículo... O Nikolai, sério, ele é muito justo. O rei ia ser condenado por estupro se ele não saísse, né? Se ele não seguisse o que o Nikolai tá falando, renunciando ao trono e tudo mais. E ele ainda insistindo. Nossa, foi ridículo. E quando ele falou pro Nikolai, você nem é um Lantsov. Eu quase que falei, graças a Deus ele não é um Lantsov. Porque se fosse se Lantsov, quer dizer que ele ia ser igual você, a rainha e o seu filho mais velho, que foi o Vasily lá que morreu, ia ser a pior coisa do mundo ele ser um Lantsov. Então, graças a Deus, o Nikolai não é um Lantsov. Eu fico chocada, tipo, como a rainha não reage a isso, sabe? Ficou sabendo que ele estuprava a Gênia. Ai, que horror, juro. Nossa, eu não... Nossa, eu fiquei com tanta raiva nessa cena. Puta, desculpa pelo palavrão, gente. Ficava sabendo que ele lá abusava da Gênia e não fez nada.
Ela sabia, agora ficou sabendo, agora ele falou assim, você nem é o Lantsov, ou seja, feriu a honra dela e ela não fala nada. Fica do lado dele. Ah, me respeita, sabe? Povo sem força, sem honra. E ainda quer falar que o Nikolai, que não é corajoso, que o Vasily era muito melhor que ele. Deve ser mesmo, né? Pra ele deve ser que ele seja muito melhor esse Vasily. Mas que pena. Onde é que ele tá? Morto. Por quê? Porque foi burro. Graças a Deus que eu não ia aguentar mais duas páginas escritas desse cara. Tô puta assim. Tô puta assim. Ponto final. Oi, pessoal. Então, eu tô lendo aqui e o Nikolai é tudo. E é isso. Tchau. Ai, mentira. O Nikolai vai... Agora, pelo que parece, né? O Mali vai realmente ficar no lugar dele, sabe? Tipo, eu gostaria que eles ficassem juntos no começo. Eu gostaria. Mas a gente já sabe, né, do destino da Alina. E aí, o Nikolai, é óbvio, tá dando bote, né? Daí ele deu um monte de roupas pra ela e tal. E eu adorei aquela cena que ela ficou com as meninas, tipo, escolhendo as roupas, sabe? Falando que elas podiam ficar com algumas e tal. E, sei lá, achei legal, achei amigável, sabe? Aí já descobrimos que o Darkling, ele pretende entrar na dobra de novo e acabar com Havka West, justamente pra acabar com as alianças do Nikolai. E aí, se ele destruísse Havka West, ninguém vai ficar, tipo, do lado deles, né? Da Alina e do Nikolai. Então, vamos ver o que vai acontecer. E eles têm uma ligação muito forte, né? Então, provavelmente é aquilo que eu falei já no vlog de leitura, mas não sei quando que eu vou descobrir isso no livro. Quando eu descobrir, vamos ver se eu vou ficar chocada ou não. Mas é isso, gente. Tá muito frio, pai amado, eu tô congelando. A Alina e o Nikolai conversaram agora pela primeira vez sobre eles se casarem e tal. E é muito estranho isso, né? Que eu fiquei pensando aqui agora. Ele até deu um beijinho assim pra ela. Não um beijo, mas tipo uma promessa de beijo e tal. Eles realmente poderiam ser felizes juntos, sabe? Ela se dá muito bem com o Nikolai, ainda mais hoje em dia, assim. Mas é muito estranho como a gente não manda realmente no nosso coração. Eu tava aqui me martirizando, pensando, mano, como é que ela não gosta do Nikolai? Como é que ela não tá apaixonada pelo Nikolai? Porque eu já tô aqui quase pulando dentro do livro, achando uma forma de entrar dentro do livro. E eu fico assim, por que que ela não gosta dele? Como que ela não gosta dele? Mas é muito a vida, né? Às vezes tem aquela pessoa certa que a gente precisa gostar, ou que seria muito melhor pra gente gostar daquela pessoa, mas a gente morre de amores por outra, a gente fica apaixonado por pessoas erradas, por pessoas que a gente sabe que não vai dar certo. A gente realmente não manda, sabe, no coração. É muito engraçado isso, ver isso no livro, assim, é muito engraçado também, sabe? Gente, vocês lembram que eu tava falando super fofa no vídeo passado? Tô até arrepiada. Do nada, o Darkling me aparece lá no rolê. Porque parece que o Sergei entregou eles, porque ele foi lá pro... Ele tava muito transtornado, a Alina mandou ele lá pra... junto com um Keramzinho lá, junto com as crianças, pra trazê-las de volta. Ele entregou eles. E aí, do nada, o Darkling apareceu, começou a matar todo mundo. E o Nikolai... Gente, eu tô arrepiada. Como é que vai resolver isso? Pelo amor de Deus. O Nikolai... O Darkling mandou um monte de... Nikolai... Eu não sei como é que fala, gente. Os bichos dele lá da sombra. Mandou tudo pela goela do Nikolai. E aí, ele criou asas. E aí, agora, ele tá com o olho preto, inteiro preto. E ele, tipo, é comandado pelo Darkling agora. Eu só quero saber se isso vai se resolver. Eu só quero saber se ele vai voltar a ser o Nikolai que eu conheço. E aí a Bagra chegou pra ajudar e, tipo, discutindo com o Darkling. Mano, quem que vai matar? Como é que vocês podem gostar do Darkling? Vocês leram todos os livros? Só pra eu ter uma noção, assim. Porque se não leram, até é convincente gostar do Darkling. Mas, meus amigos, como é que tá, né? Tudo bom? Ai, gente, sinceramente, o Nikolai... Como é que a gente vai resolver isso do Nikolai? Onde tá o Nikolai? Ai, meu
Senhor Jesus Cristo, meu coração. Senhor amado. Parece que agora eles estão chegando ainda mais perto do pássaro de fogo. Que eles encontraram uma mulher que falou que as montanhas do leste são amaldiçoadas e tudo mais. E elas são sagradas também. E que elas são habitadas por fantasmas. E aí se chama Sera Huo. E a Alina perguntou o que, que queria dizer isso. E aí todo mundo... Daí tipo, Tolia disse com um olhar tipo brilhando. As cascatas de fogo. Onde será que um pássaro de fogo está? Nas cascatas de fogo? Talvez sim. Agora eles estão subindo, né, a montanha. E... estão explorando, né, o ambiente. Mas eu acho que daqui a pouco eles vão encontrar o pássaro de fogo. E, gente, sinceramente, eu tô me perguntando. Porque eu tô na página 233. Tá, pega aqui. Pega aqui a visão. Tá, eu tenho menos de 100 páginas. Menos de 100 páginas. Tenho 90 páginas, pra ser exata. 90 páginas pra acabar esse livro. Eles não acharam pássaro de fogo. Nicolai ainda tá todo ferrado lá com o negócio das asas do Darkling. O Darkling não caiu. Nada se resolveu. Agora eu quero perguntar pra vocês. Em 90 páginas, vai ter que se resolver, né? Porque é o último livro. Agora, o problema é que em 90 páginas pode se resolver mal. Pode todo mundo morrer. Alina e Darkling morrem. Ai, meu Senhor Jesus Cristo, vamos que vamos. Hã? Mali é o terceiro amplificador? Que palhaçada é essa? Que? E não explica que beleza. Pera aí, calma que eu vou entender isso aqui já. Meu Deus, gente, eu nunca na minha vida ia imaginar isso. Nunca. E faz todo sentido. A primeira vez que a Alina acessou o poder dela foi pra salvar o Mali. Eles estavam procurando os outros amplificadores e o Mali que rastreava eles, porque ele tinha também o mesmo poder. E a filha... do Morozova, que foi ressuscitada, ela era uma Otoxova lá. E que é a mesma descendência do Mali, sabe? Então, tipo, o Mali é um descendente da filha de Morozova. Não é... Nossa, tô toda arrepiada. Não é a Alina. O Mali. E ele é o terceiro amplificador. Só que isso custaria a vida do Mali. Gente, foi genial isso. Eu nunca na minha vida ia esperar isso. Eu sabia que o Mali tinha um poder muito surreal, porque ele era um ótimo rastreador. Então eu fiquei imaginando se no fundo talvez ele não fosse Grisha também. Mas isso foi uma reviravolta muito, muito wow, assim, pra mim. Foi tudo. Calma que eu tô lendo, tô no meio do capítulo, que eu tô muito chocada. Vou falar uma coisa pra vocês, tá? O nome desse livro é Ruína e Ascensão. Eu queria saber que parte começa a parte da ascensão, porque a ruína vai até a página, só um momentinho, até a página 249, tá? Só avisando vocês, o livro tem 330 páginas e até a 249 é só ruína. Se preparem, que o Darkling já pegou Ravka. O que vai acontecer nesse... Gente, eu tô querendo entender. Quanto mais eu leio, mais parece que o final vai ser... Todo mundo morreu. Todo mundo... Ó, vai todo mundo morrer. E aí a gente vai recriar uma nova Ravka. Tá? A gente vai chamar de outro país, inclusive. Tá? Porque senão vai dar má sorte. Eu vou precisar ler um romance de época depois desse livro aqui. Porque vou dizer pra vocês. É só tragédia. É só ruína, sem ascensão. Eu não tenho capacidade pra isso, gente. Eu não tenho.
David. Obrigada, David. Porque o David tem uma ideia, gente. O David tem uma ideia. Se o David tem uma ideia, é que eles vão conseguir resolver. Porque, senão, o Mali vai ter que morrer, né? Pra colocar lá o osso dele no pulso da Lina pra formar os três amplificadores. Mas o David tem uma ideia. Gente, eu ainda tô lendo aqui. Eles estão numa busca atrás do Darkling e de... Enfim, acertar tudo. Mas falta muito pouca página pra terminar. Menos de 40 páginas e ainda não se resolveu, sabe? Não tá na batalha ainda e eu só tô assim, ai meu Deus. Editora Planeta Minotauro, tá, queridos? Vamos trazer os livros do Nikolai? Porque assim, eu li Sombra e Ossos e Ruína e Ascensão, o Nikolai nem aparece tanto. E pra mim ele é o melhor desses livros. Não o melhor desses livros, mas é o melhor personagem. Aí a autora vai lá nesse livro aqui e me tasca uns bichos da sombra dentro do Nikolai e ele não é mais a pessoa que ele era. E aí, cadê o meu Nikolai que eu queria mais sentir mais o gostinho do Nikolai nos livros? Não tem. Provavelmente só vai ter lá no final, mas aí no final acabou, né? Vamos trazer os livros do Nikolai pra gente? Pra gente dar uma lidinha novamente? Oi, gente. Eu terminei o livro e eu tô... chocada, eu não sei o que dizer, eu tô assim arrepiada, eu tô tentando entender, sabe, tipo assim, eu entendi, mas sabe quando não foi nada do que eu esperava, nada do que eu esperava, eu achava que ia ser um final totalmente diferente, aliás, eu esperava que fosse totalmente diferente, de certa forma, eu entendo esse final. Eu queria que fosse de outro jeito. Mas também não tô decepcionada, sabe? Eu acho que é uma... A gente não manda nas histórias, né? Porque se a gente mandasse, muitas coisas seriam diferentes. Eu tô... assim, jogada. Sabe quando você termina um livro e vem aquele vazio? E eu gostei da maneira como ele me surpreendeu. Não foi como eu queria, assim, o final... Mas também acho que foi um final super plausível, um final que faz sentido, mas pra mim foi... Foi um final triste, vazio, sabe? Mas, tipo, não triste porque, nossa, sei lá, eu não sei explicar. Eu só sei que eu preciso muito do livro do Nikolai, porque eu quero muito mais saber muito mais da história dele, eu quero muito ler os livros dele, vai ser muito legal. Eu amei esse livro aqui é o melhor da série. Tá. Eu às vezes não gosto de falar isso porque eu sei que tem que ler dois antes pra poder chegar nesse, mas tipo, é realidade, né? Gostei muito da história, achei muito diferente de tudo que eu já li, principalmente esse final, né? Geralmente quando a gente lê um livro, quando a gente lê muito livro de fantasia, inclusive, a gente meio que vai começando a tomar rumos, sabe? A gente vai esperando já que coisas aconteçam. Se as coisas começam a ficar muito bem, a gente já sabe que uma coisa muito ruim vai acontecer logo em seguida. Então a gente tem essa percepção, assim. Quem lê bastante fantasia sabe do que eu tô falando. Esse final foi assim... Sei lá, foi... Eu tô impactada, tá, gente? Eu não achei que esse final ia acontecer. Não sabia como ele ia acontecer, na verdade. Mas foi tudo muito certinho, tudo fazia sentido e tal, então... Eu fiquei triste, mas fiquei satisfeita ao mesmo tempo, não sei explicar. Eu fiquei triste porque eu queria que fosse de outro jeito, eu não queria que tanta coisa ruim tivesse acontecido. Porque realmente, gente, é muita ruína, tá? Ascensão, difícil de achar aqui, tá? Mas eu tô satisfeita, acho que foi uma história, e eu, o que foi bom é que a história se completou, sabe? Conta a história da Lina e do Mali, principalmente, então, e do Darkling, então isso foi, foi um ciclo, assim, esses três livros. Ai, gente, é isso, só posso falar isso. Quem já leu Ruína e Ascensão e tudo mais, diga aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês também estão nesse vazio igual eu. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vlog de leitura. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um beijo e até a próxima.